É exato, a pista aí daqui do Detran de Várzea Grande. Começa lá na prancha. Aí ó, tem os cones, faz a curva, quadrado, faz o 8, prancha lá, cai a prancha, os cones. Faz o 8. Para ali, ó. Parada obrigatória. Seta para a esquerda. Faz a rampa. Desceu. Vai parar mais à frente. Parada obrigatória. Olhou pro examinador. Fim de prova.